E o Marlon, que entrou dentro do guarda-roupa porque queria o pato, que estava escondido para ser costurado. Ó, Marlon, você entrou... Acende essa luz, Alex. Você entrou dentro do guarda-roupa, agora você vai ficar aí. Ninguém mandou você entrar dentro do guarda-roupa. O que ele tá fazendo aí? Marlon, sai de dentro do guarda-roupa. Marlon, Gente, que absurdo. Marlon, sai daí. tudo isso porque ele quer o pato. Marlon, sai, vira pra cá. Ele quer o pato dele. Marlon, sai do guarda-roupa. Vem. Meu patinho,